Essa ideia absurda de se acabar com o campo de Marte, sabe Deus de onde surgiu, não tem efeito nenhum benéfico para a aviação. Campo de Marte poderia muito bem se tornar um aeroporto regional com linhas de tráfego aéreo específicas para o táxi aéreo. Eu convidei essa audiência pública para que nós possamos ouvir as autoridades e as pessoas interessadas em utilizar o campo de Marte como um verdadeiro aeroporto. Aqueles que me ouvem nesse momento, eu sei que o ABC tem uma intenção de construir um aeroporto e gostaria de dizer a todos vocês que se realmente essa intenção for verdadeira, contem com o meu apoio e contem com o meu mandato. Jamais eu seria contra a construção de qualquer aeroporto. O que eu quero é o Brasil voando.